E voltamos a falar sobre a posse de Antônio Dias Toffoli. Parentes, amigos e antigos colegas de faculdade vieram prestigiar o novo ministro. Na entrada do Supremo, os dragões da Independência faziam a guarda dos convidados. A família do ministro José Antônio Dias Toffoli se emocionou durante a cerimônia. Esta prima veio de São Paulo para acompanhar a posse. Eu não podia deixar de participar dessa posse, né? E o José Antônio batalhou muito por essa vaga, né? Um rapaz íntegro, e foi assim, muito emocionante, né? E os colegas de faculdade também vieram prestigiar. Este advogado se formou na mesma turma de Toffoli, na USP. Para todos nós que convivemos com Toffoli há muitos anos, é uma enorme satisfação e também é muito significativo esse momento para a história do Supremo mesmo, tendo em vista a origem do Toffoli, tendo em vista as relações que ele construiu. Enfim, é um momento muito importante para ele, muito importante para nós que acompanhamos, que apoiamos. Autoridades políticas vieram de vários estados do país, entre elas o governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral. Representantes da área jurídica também compareceram. Para o presidente da OAB, a entrada do novo ministro representa a renovação. Toffoli é um advogado e quando o advogado toma posse, a cidadania toma posse junto. Esse é o seu grande referencial. Quem advoga sabe o que é sofrer com a morosidade judicial, sofre com a insensibilidade daqueles que confundem autoridade com autoritarismo. E quando vem a voz da cidadania para uma corte, nós temos certeza que o cidadão é quem vai crescer, vai ser reconhecido. O ânimo de que vem munido o ministro Toffoli contribua para um esforço, para dar continuidade nesse esforço de reforma, de renovação, o que vem passando o Supremo Tribunal Federal, agora nessa nova fase, com recurso extraordinário, repercussão geral, súmula vinculante, toda essa modernização.